Fala aí, gente, tudo beleza? Aqui é o professor Hugo Mesquita, do Psicologia Nova. E o negócio é o seguinte, acabou de sair fresquinho o edital da ALAP. Grande concurso, excelente oportunidade. E nós estamos lançando aqui, em primeira mão, o primeiro e o melhor curso de psicologia para esse grande concurso. Tá legal? Então vamos aqui comentar algumas características desse edital, a banca, a remuneração. Vocês vão ver que ó, é só alegria, só sucesso. Vamos lá? Seguinte... Qual a remuneração, gente? Se vocês não ficam felizes quando veem isso aqui, nem pizza vai deixar vocês felizes. Subsídio de 10 pau, 10 mil reais, mais um auxílio alimentação de mil reais. Olha só, nós estamos falando de um salário excelente. Você, psicólogo, que de repente não imaginava, não se visualizava com uma remuneração dessa, tá aí, ó, um excelente edital para você começar a estudar. E tem mais outras vantagens. Vamos lá? Quanto tempo você tem para estudar para esse concurso? Olha só qual é a data da prova, gente. Só em fevereiro de 2020. Então, para você que às vezes tem aquela mentalidade autossabotadora, ah, esse concurso é grande demais para mim, eu estou só iniciando, ah, eu tenho que fazer primeiro um concurso menor e ir subindo. Não necessariamente, gente. Ouse mudar a sua vida. Esse concurso aqui você vai ter até fevereiro para poder fazer essa prova. É ou não é tempo suficiente para você estudar e gabaritar? Gabaritar eu estou brincando, mas ir muito bem nessa prova e ficar dentro das vagas. Tá legal? O que mais a gente tem para comentar? A banca, gente. A banca é a FCC. E aqui nós temos algo especial para dizer para vocês. Essa, não por pouco, virou minha banca do coração. Eu fui aprovado em primeiro lugar no concurso da Câmara Legislativa do Distrito Federal, apelidado pelo Alisson de concurso dos concursos da área da psicologia. E adivinha qual foi a banca? FCC. Então, gente, de FCC eu entendo. Se tem alguém no mercado para fazer um curso para vocês da Fundação Carlos Chagas, é este que vos fala aqui nessa grande empresa que abriu seus braços para os meus serviços. Então, estou aqui para te ajudar a fazer o seu melhor com essa banca, que é uma excelente banca. Eu costumo dizer que é uma das melhores bancas para fazer concursos em psicologia, é uma banca consolidada, tem todas as chances para você analisar provas anteriores, um banco de questões imenso, não tem tanta surpresa. Então, vem com a gente que FCC e Hugo Mesquita é sucesso. Vamos lá? O que mais que a gente tem para comentar? Quantas vagas? Gente, temos duas vagas. Olha só, isso é uma excelente notícia. Em concurso de psicologia, vocês já devem ter aproveitado para dar uma olhadinha aí nos editais que andam saindo pelo mercado. Em geral, nós temos poucas vagas. O concurso mesmo que eu fui aprovado, tinha uma vaga. Eu fui em primeiro lugar porque eu queria estar dentro das vagas. Então, eu botei como meta ser o primeiro. Nós temos duas aqui. Isso já é mais um diferencial desse concurso. Duas vagas em concurso de psicologia é, sim, um excelente quantitativo. Como o Alisson falou uma vez e mudou a minha vida nos concursos, alguém vai passar. Esse alguém pode ser você. Se você desistir desse concurso porque você acha que duas vagas é pouco, vai ter alguém lá e vai ficar dentro dessas vagas e no final vai fazer a entrevista aqui no Psicologia Nova, mostrando que comprou o nosso material, estudou com a gente e fez sucesso. Então, pare de se auto-sabotar e vem com a gente, porque duas vagas, uma delas pode ser a sua. Você só precisa de uma, para que você quer mais? Então, vamos lá. Mais coisas interessantes. Ó, aqui para vocês não se enrolarem. Vejamos o período de inscrições. Vai começar no dia 23 de setembro, certo? E vai até dia 30 de outubro. Olha só, tem bastante tempo, certo? Então, presta muita atenção. Às vezes, quando o período de inscrições é muito longo, as pessoas se enrolam, porque acham, ah, não, vou me inscrever lá para frente, não sei o quê. Não faça isso. Assim que abrir as inscrições, vai lá, faz logo a sua inscrição e garante a sua participação no concurso, tá legal? Depois não vai adiantar chorar, porque banca examinadora não é mãe, tá? Então, e o valor da inscrição? Bastante modesto, R$ 110 para uma remuneração como essa, que pode mudar completamente a sua vida, vale super a pena. Então, aí, o que vai cair na prova? Quais são as matérias que você vai ter que estudar para fazer esse concurso? Vamos lá? Vamos ver isso junto aqui.
Ó, nós temos aqui, tá? Essa, o seu cargo é analista legislativo psicólogo, ok? Então, nós temos aqui a prova objetiva e a prova discursiva. Na prova objetiva, você vai ter a divisão entre conhecimentos gerais e conhecimentos específicos, tá? Nós vamos trabalhar com a parte de psicologia. Eu vou explicar já já para vocês aqui a peculiaridade disso. Então, você tem lá português, raciocínio lógico-matemático, história e geografia do Amapá. Tem mais uma característica muito interessante desse edital. Ele diz a quantidade de questões por disciplina. Isso não é comum. Então, ele está dizendo que nós vamos ter aqui 10 questões de português, 4 questões de raciocínio lógico-matemático e 6 questões de história do Amapá. Qual é a grande vantagem disso? Assim você vai poder, durante a sua preparação, priorizar as matérias que terão mais questões. 10 questões de português numa prova de 20 questões de conhecimentos básicos, você já sabe que o português aí é metade da sua prova, ok? Então, dê bastante atenção a isso. Isso não é comum de acontecer. Dentro dos conhecimentos específicos, nós já já vamos falar um pouquinho mais disso, e temos o estudo de caso. O estudo de caso é uma forma de questão discursiva que tenta colocar algo próximo de uma situação concreta de como vai ser a sua situação de trabalho. Às vezes as bancas se aproximam mais da realidade, às vezes não, mas de qualquer forma existe uma certa técnica para você desenvolver isso, tá legal? Mas nós não estamos falando disso agora. O que importa é que vocês têm que saber que são 2 estudos de caso, tá? Temos aqui 3 horas para cada prova. 3 horas para a prova objetiva e 3 horas para a prova discursiva. Muita atenção nisso aqui. Tá vendo esse númerozinho aqui? Isso aqui é o peso. Significa que, aqui, esse peso 1, a prova de conhecimentos básicos terá peso 1 no cálculo final da nota, um cálculo escabroso que só a FCC sabe fazer, e esta prova terá peso 1. A prova que terá peso 3 são os seus conhecimentos específicos. Tá legal? Isso aqui não. São seus conhecimentos específicos e a parte de psicologia estará aqui dentro. Já vou explicar para vocês que esses específicos não são só psicologia. Já já eu mostro para vocês. E teremos um estudo de caso que terá peso 2, ok? A banca organizadora dividiu a prova em 2 sessões de 3 horas. Segundo o edital, essas 2 sessões ocorrerão no mesmo momento, no mesmo dia e os 2 na parte da manhã. Pode ser, não sei, que o edital seja retificado e eles coloquem uma parte da manhã e uma parte da tarde. Mas até agora, o que consta no edital é 3 horas para a objetiva de manhã e 3 horas para a discursiva de manhã também, ok? Então, tipo ali um tempinho de 6 horas para você fazer a prova. Isso é bastante tempo e, gente, não se assusta, tá? Dá para se virar muito bem com isso, tá bom? Então, vamos lá. Temos aqui a avaliação de títulos. Isso aqui é uma outra coisa interessante. Eu não quero que você fique assustado com a avaliação de títulos, tá? Na minha prova da CLDF também teve avaliação de títulos. E, inclusive, valia mais pontos do que nessa aqui. Eu já vou mostrar para vocês quantos pontos vale a prova de títulos desse seu concurso. No meu caso, valiam 15 pontos. Teve concorrente meu que fez os 15 pontos, mas eu fiquei em primeiro lugar. Porque o que você tem que garantir não é que seu título, não, o espertinho, você que tem doutorado ou mestrado, isso aí não garante nada. O que garante é marcar X e acertar. E é isso que a gente vai fazer você fazer. Nós vamos ajudar você a tirar um notão nessa prova, sem se preocupar com o negócio de título. Você que não tem título nenhum, não se preocupe com isso, tá? Ah, mas eu tenho a pós-graduação. Vou te mostrar quanto que vale a nota de pós-graduação aqui, para você ficar tranquilo. Olha só. Deixa eu voltar para isso aqui depois. Aqui, veja, avaliação de títulos. Ó, o máximo é de 1,5 pontos. Se você tiver doutorado, fez 1,5. Mestrado, 0,7. E especialização, mas não é qualquer especialização. É uma especialização de, no mínimo, 360 horas, ou seja, é especialização a nível de pós-graduação, lato sensu, com monografia. Vale 0,3. Você ainda está preocupado que você não tem título? Isso aqui não é nada, sei lá, uma questão, 2 questões no máximo. Uma questão, se bobear, nem isso, porque no cálculo da FCC não funciona desse jeito. Então, vamos lá. Agora eu quero comentar aqui sobre
as matérias que vão estar no nosso curso. Veja bem, a FCC e o órgão decidiram colocar dentro da parte específica a parte de psicologia e a parte de legislação. Como assim, professor? Eu não posso fazer nada. Tem lá a direito administrativo, a noções de administração pública, legislação do Estado, regimento interno. Nós, do Psicologia Nova, não vamos trabalhar com isso. Por quê? Porque o que a gente sabe fazer é trabalhar com psicologia. E a gente vai se comprometer com você a fazer o que a gente sabe fazer. Não vou oferecer uma coisa que não é o nosso melhor. O nosso melhor é trabalhar com psicologia. Então, você vai adquirir com a gente um curso sobre a parte de psicologia do seu edital, que não se esqueça, está na seção que tem peso 3. Então, não adianta negligenciar isso achando que vai se dar bem se você é bom de português, tá? Que só tem peso 1. Então, vamos lá. Quais são as matérias? Esse aqui, gente, já é o cronograma do nosso curso, tá legal? Temos aqui, ó, psicodiagnóstico, avaliação psicológica, tá tudo incluído aqui, ó. Técnicas de entrevista. Às vezes as bancas colocam alguns títulos um pouco engraçados para as matérias. Mas a gente já, com experiência já de concurso, a gente sabe que muitas vezes esses títulos vêm do órgão. E a banca sabe decodificar esse título aí nas disciplinas tradicionais. Então, esse psicodiagnóstico para a promoção de orientação psicológica no trabalho. Isso aqui, gente, é psicodiagnóstico e avaliação psicológica. Até porque a palavra psicodiagnóstico é uma avaliação psicológica para fins clínicos. Então veja bem que já tem uma impropriedade aqui. Técnicas de entrevista, nós estamos falando aqui de entrevista psicológica. Instrumentos de avaliação psicológica, testes, inventários, ou seja, matéria de testes psicológicos. Psicopatologia, DSM-5, muita gente se apavora com essa matéria, mas gente, ó, DSM-5 é só sucesso, porque a FCC gosta de cobrar o DSM-5, inclusive na discursiva, e você com a gente vai aprender a direcionar os seus estudos para os transtornos mais importantes e assim acertar as questões, tá bom? Teorias do desenvolvimento da personalidade, leia-se teorias da personalidade. Psicopatologias relacionadas ao trabalho, aqui nós estamos falando de psicopatologia do trabalho, saúde do trabalhador, né? Programas de prevenção de saúde, tudo isso envolve o tema da saúde do trabalhador. Conceitos e práticas de psicoterapia breve, interessante. A banca, ao invés de cobrar técnicas psicoterápicas no geral, eles especificaram a corrente que eles têm interesse em cobrar na prova. Claro, por influência do órgão. Então, nós vamos trabalhar com vocês psicoterapia breve. Psicodinâmica do trabalho e saúde mental, subjetividade e saúde psíquica, relações interpessoais no trabalho e clínica do trabalho. Tudo isso aqui está intimamente relacionado com a matéria, como eu falei para vocês, que está ali na psicopatologia do trabalho, que é a saúde do trabalhador. Só que aqui é uma corrente específica da saúde do trabalhador que tem caído bastante nos últimos concursos e a FCC gosta de cobrar. Psicologia social é uma matéria insossa, não cai muito em concurso, muitas vezes ela aparece no edital, e claro, nós vamos trabalhar no nosso curso, mas sem muita ansiedade. Inclusive, veja aqui que eles nem colocaram uma especificação, eles colocaram só o título Psicologia Social, enquanto outras matérias eles resolveram dar uma especificada maior. Então, não se preocupe, algumas coisas no seu edital são mais importantes do que outras. Aprenda a hierarquizar seus estudos. Você não vai se descabelar por causa de psicologia social. Até se você for pegar lá uma plataforma de questões de concurso dentro da FCC e buscar lá questões de psicologia social e questões de psicopatologia DSM-5, você vai ver a quantidade imensa de questões de psicopatologia e isso aqui de questões de psicologia social. Então, sem preocupação, sem estresse, sem neurose. Administração e mediação de conflitos no ambiente de trabalho, né? Mediação, gestão de conflitos, a gente vai trabalhar com isso. Clima organizacional, também uma matéria tradicionalíssima de psicologia organizacional, do mesmo modo, treinamento e desenvolvimento. Aconselhamento profissional, leia-se orientação profissional, perfil psicofuncional, conselhos de elaboração, os grupos de organizações, formação dinâmica e desenvolvimento, vamos trabalhar isso aqui, tudo aqui. Perceba que nós fizemos uma divisão, aqui já entra a parte do edital mais dedicada à psicologia organizacional, ok? E por fim, psicopedagogia para adultos, questões de aprendizagem no trabalho e orientação psicopedagógica. Mais uma matéria aqui, do mesmo modo que a psicologia social, é uma matéria
insossa, uma matéria que cai muito pouco em concurso, tá? Tudo isso aqui vai ser trabalhado dentro do nosso curso. A hierarquização é importante que você faça, e quando você se deparar com o material e for debruçar aí seus momentos, de sair, separar, fazer o seu cronograma com as suas horas de estudo, trate de priorizar as matérias, levando em consideração o peso delas no edital, a quantidade de questões e a importância daquelas questões. Como eu falei aqui, das matérias que você sabe que vai ter poucas questões e das matérias que você sabe que vai ter mais questões, ok? Vamos ver se nós temos mais alguma coisa para falar. Já falei dos títulos. Ah, isso aqui, gente, um toque aqui que eu estou dando para você de brinde. É o seguinte, para fazer concurso, sobretudo quando você tem uma banca consolidada, como é o nosso caso da FCC, é muito importante que você vá mapear a banca, pegar provas antigas, né, provas anteriores, para que você tenha uma noção do estilo de cobrança, o tipo de pegadinha que eles gostam de trabalhar, ok? Você conhecer mais o seu examinador. Então eu separei para você aqui uma lista de provas que você tem que, pelo menos, dar uma olhada antes de você fazer esse concurso e refazê-las durante o processo de preparação, ok? Veja, temos a Prefeitura do Macapá, de Macapá, recente, ok? Todas essas provas aqui, ó, foram elaboradas pela FCC, ok? Todos os grandes concursos. Então, não é difícil você achar, você encontra essas provas na internet com maior facilidade, ok? Gratuitamente. Então, baixe essas provas e resolva, ok? Ou entre num site de resolução de questões para resolver. Então, Prefeitura de Macapá, com certeza, CLDF, gente, a prova da minha vida. Afinal, eu fiquei em primeiro lugar nesse concurso. Então, faça a prova da CLDF. Tem algumas coisas aqui importantes que caíram na prova da CLDF que vão cair no seu concurso também, tá bom? A LESE, que teve o edital igualzinho da CLDF, Assembleia Legislativa do Sergipe, faça. TRT 15, TRT 2, tudo em 2018. Essas, inclusive, têm mais algumas características interessantes que no edital se assemelha ao seu concurso. Defensoria Pública do Amazonas, 2018. Defensoria Pública do Rio Grande do Sul, 2017. Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo, 2017. E Tribunal Regional do Trabalho da 11ª Região, também de 2017. Tá legal? Vamos ver se tem mais algum detalhe que eu separei aqui. É isso, gente. Então, eu apresentei para vocês aqui o edital, fizemos uma análise aqui juntos e vocês não têm como chegar a outra conclusão, senão essa que eu já falei para vocês. É um excelente concurso, uma grande oportunidade, e conte conosco, com a nossa experiência, com a nossa competência, com a nossa dedicação, para te entregar o melhor material de psicologia para este concurso. Tá legal? Então, siga as nossas redes sociais, aqui está o nosso site, nosso Facebook, que, enfim, virou terra de ninguém, mas temos o Instagram do Psicologia Nova, o YouTube. Aliás, eu quero destacar para vocês aqui o YouTube do Psicologia Nova. Há uma sessão ali muito especial, que é a sessão de entrevistas com os aprovados. A minha ainda não está lá. Eu me mudei para Brasília há pouco tempo e nós estamos aqui preparando a minha entrevista. Mas você vai encontrar vários aprovados, gente que fez o nosso curso, gente competente, gente estudiosa e que chegou ao sucesso. A maioria está em primeiro lugar, e ouça o que eles têm a dizer, porque você aprende muito com aqueles que te fizeram o mesmo percurso que você anteriormente. Então, entre lá no YouTube do Psicologia Nova e dê uma olhadinha. É? Mande uma mensagem para o WhatsApp. Esse aqui é o Batman, nosso secretário aqui, que resolve os pepinos. E o nosso Twitter também, ok? Ah, eu também quero deixar o meu Instagram. Eu dou algumas dicas de concursos pelo Instagram. Tá legal? Vou escrever aqui para vocês. Hugo J. Mesquita, ok? E lá você pode me seguir, me mandar suas dúvidas, me mandar sugestões, que eu faço videozinhos lá no IGTV e também tiro dúvidas pelos stories. Tá legal, gente? Então, fiquem com Deus. Espero com certeza que você faça a escolha de fazer esse trajeto com a gente. Tá legal? Você não vai se arrepender e entre nessa jornada dos concursos com Psicologia Nova, ok? Um abraço, fiquem com Deus e tchau, tchau.